Histórias Não Contadas. Episódio Aragorn em Pelargir. Aragorn, parado diante de uma alta janela de caixilhos, olhava o grande porto de Pelargir. Mesmo depois de alguns dias hospedado na casa real da cidade, ele ainda se impressionava com a grandiosidade de todo aquele lugar. O capitão de Gondor, com Denethor e sua pequena comitiva, tinham partido da cidade de Dol Amroth por terra, a cavalo, em direção à cidade de Linhir, algumas semanas. Seguiram pela estrada que contornava as montanhas de Tarnos, pelo lado do mar, passando pela região de Belfalas e chegando a Dor in Ermil, terra do príncipe na língua comum, onde ficava a cidade de Linhir, à beira do encontro de dois rios, o rio Gilrain e o rio Cerne, que desciam das montanhas brancas e se encontravam ali, entrando no grande mar algumas milhas adiante. Em Linhir, a comitiva descansou por alguns dias, e Aragorn, acompanhado de má vontade por Denethor, tivera várias reuniões com os marceneiros e construtores de barcos do lugar. Como Denethor previu, eles não ofereceram resistência às ordens enviadas pelo regente de Gondor e apoiadas pelo príncipe de Dol Amroth. Mas fizeram todo tipo de perguntas possíveis e imagináveis sobre o porquê e como aqueles navios seriam feitos. Era um povo submisso ao regente de Gondor, mas também era um povo forte, tanto em corpo quanto em mente, que caminhava por si mesmo e trilhava seus próprios caminhos desde os tempos antigos. Portanto, teriam que ser convencidos, e não apenas comandados, como se fossem simples vassalos. Nesta questão, Denethor se mostrou deveras habilidoso, quer seja porque entendia as dúvidas e receios do povo de Linhir, pois as tinha também em seu coração, quer por sua astúcia e sabedoria com as palavras. Denethor convenceu os marceneiros sem qualquer ajuda de Aragorn, que pouco falava e muito ouvia nas reuniões. O jovem Dúnadan não pôde deixar de admirar a destreza do filho do regente. Ali estava um homem preparado para reger um reino. Aragorn se perguntava se ele conseguiria tais feitos quando sua hora de reinar chegasse. E se sentindo pequeno aos seus olhos, o jovem atentou para cada palavra e ação ao seu redor, enquanto a viagem prosseguia. Quando seus dias em Linhir terminaram, eles passaram o rio numa das grandes balsas que faziam a travessia, levando seus cavalos. Então seguiram pela Estrada do Sul, que vinha de Lamedon, passava por Pelargir e depois subia até Minas Tirith. A região costeira era rica e abundante, repleta de campos cultivados e pequenas vilas. Algumas vezes, quando passavam por uma colina mais alta, eles vislumbravam o grande rio Anduin, correndo brilhante para o mar. Mas foi no primeiro olhar para a cidade de Pelargir na distância que Aragorn e os jovens da comitiva pararam seus cavalos para um momento de admiração. Pelargir também fora construída no encontro de dois rios. O rio Sirith, que era menor e vinha das Ered Nimrais, as Montanhas Brancas, e entrava no grande rio Anduin. Mas Pelargir era muito maior do que Linhir. As construções com muitas torres e edifícios cobriam as margens dos dois lados do rio, enquanto outra parte da cidade fora construída sobre as águas, na parte mais larga onde o Sirith encontrava o Anduin. Lá, os caminhos eram canais de água e os habitantes usavam pequenos barcos para irem e virem, além de inúmeras pontes em arco que ligavam as construções. A cidade era toda murada por terra e havia três grandes portões. Um do lado de quem vinha da cidade de Linhir ou de Lamedon, outro na margem oposta para quem vinha da cidade de Minas Tirith,
e um terceiro, que era uma grande grade de ferro na saída para o rio Sirith. Diante do rio Anduin ficava o enorme porto, que era protegido por grandes catapultas que ficavam no alto das construções. Estas cercavam os três lados do porto. Bem no centro da cidade, se erguia a maior torre, que era a Casa Real, construída por Taranon Falastor, com suas raízes na água que ele tanto amava. Sua esposa Beruthiel, no entanto, preferiu viver em Osgiliath com seus gatos. Hoje, Osgiliath estava em ruínas. Ser construída tão perto de Mordor teve seu preço. Já Pelargir, mesmo tendo sido destruída ou danificada por muitas batalhas, tanto na contenda das famílias quanto nas invasões vindas de Umbar, fora reconstruída e mantinha a beleza e imponência dos homens de Númenor que a fundaram. A comitiva passou pelo Portão Sul e, passando pelas pequenas pontes, chegou à Torre Central, onde foi recebida pelo governador da cidade. Lá eles ficaram hospedados e, nos dias que se seguiram, tiveram duas exaustivas reuniões. Mas, ao contrário de Linhir, não haviam feito muito progresso com os marceneiros de Pelargir, que se mantinham resistentes à ideia de fazerem mais uma grande frota de navios quando consideravam já terem navios suficientes. Aragorn esperava Denethor, que o acompanharia até a casa de um antigo construtor de navios que não trabalhava mais devido à velhice, mas que detinha grande respeito dos mais jovens que o substituíram no porto de Pelargir. Se conseguissem convencer o ancião e ter seu apoio, poderiam convencer o restante dos construtores. Essa era sua esperança. A porta se abriu e Denethor entrou na sala, luxuosamente mobiliada e bem iluminada pela fileira de altas janelas. "Bom dia, senhor", disse Aragorn depois de se virar, fazendo uma reverência com a cabeça. "Bom dia, Capitão Thorongil", respondeu Denethor formalmente. "Já tomaste teu dejejum?" "Sim, meu senhor, estou pronto." "Então vamos", disse Denethor com seu habitual tom resignado. "Quero terminar com isso quanto antes e voltar a Minas Tirith." Denethor saiu da sala, seguido por Aragorn, enquanto a manhã avançava, clara e calma. Eles desceram vários lances de escada e seguiram por largos corredores, passando por esculturas e tapeçarias ricamente bordadas, tudo iluminado por altas janelas com vitrais nas pontas. Finalmente chegaram à porta principal e, depois de descer um lance de 5 degraus, atravessaram o caminho que ficava entre o jardim gramado que circundava a torre, até chegarem à calçada externa. Lá um pequeno barco os aguardava. Desceram alguns degraus que os levaram à beira da água. Entraram e sentaram nos confortáveis bancos da pequena embarcação, e um barqueiro, limpo e bem vestido, empurrou um longo remo, fazendo o barco deslizar sobre a água. Aragorn e Denethor não conversaram, assim como o barqueiro, que se mantinha em um silêncio solene, guiando o barco pelos canais entre os edifícios de pedra clara. Passaram por baixo de uma das pontes em arco e viraram para um canal à esquerda. Um pouco mais à frente, o barqueiro parou ao lado de uma escada que subia até a calçada. "Chegamos, senhor Denethor. A casa de Aldamir é aquela ali", disse o barqueiro, apontando a casa que ficava em frente à escada. Denethor agradeceu o barqueiro e desceu do barco, juntamente com Aragorn. Subiram as escadas e atravessaram a calçada, parando diante da porta de madeira escura. Denethor bateu na argola de metal presa à porta e esperou. Uma mulher de idade avançada abriu a porta e, ao reconhecer o filho do regente pelas vestimentas reais, ladeado por um capitão de Gondor, se apressou em fazer uma mesura, convidando-os gentilmente a entrarem. "É uma honra sem medida receber a ilustre visita do representante de Gondor em nossa casa. Por favor, sentem-se. Presumo que queiram conversar com meu marido, Aldamir", disse a mulher, enquanto Denethor e Aragorn sentavam-se numa acolhedora sala de estar.
Se ele estiver disposto em nos receber, gostaríamos imensamente, gentil senhora. Respondeu Denethor, muito educado. Com certeza estará. Confirmou a senhora, um pouco nervosa. Irei chamá-lo. Bem, fiquem à vontade. A mulher saiu apressada em busca do marido. Aragorn e Denethor esperaram em silêncio. Poucas e formais eram as palavras entre eles, desde que Thorongil se tornara capitão de Gondor. Colocaram-se em pé quando Aldamir entrou na sala. Ele aparentava boa saúde, apesar dos cabelos brancos e das rugas no rosto. Mas tinha olhos aguçados, que analisavam e avaliavam tudo ao seu redor. Fez uma reverência a Denethor, como sua mulher havia feito antes, e pediu para que se sentassem novamente, sentando-se numa poltrona velha e gasta perto da janela. Meus sinceros desejos de abundância e boa saúde à vossa casa. Começou Denethor respeitoso. Creio que o senhor governador de Pelargir o colocou a par do motivo de nossa visita. Ele me enviou um pergaminho. Confirmou Aldamir, observando com atenção o filho do regente e o capitão. Mas gostaria de ouvir de tua voz o porquê da necessidade da frota. Compreensível. Concordou Denethor. O regente Ectelion II, meu pai, teme uma nova invasão por parte de Umbar e Harad, e crê que a construção dessa frota seja vital para defendermos as costas do reino. E o que Denethor, filho do regente, pensa sobre isso? Perguntou Aldamir, ainda o observando com atenção. Denethor não esperava aquela pergunta tão pessoal e ficou um tempo em silêncio antes de prosseguir. Como um homem prudente e cauteloso, tenho meus receios, é claro, mas confio no julgamento do regente e meu pai. A sabedoria do regente e teu pai é conhecida e admirada no reino, e também partilho dessa admiração. No entanto, gostaria de saber quais são esses receios de que falas, senhor Denethor. Denethor parecia desconfortável com a insistência do ancião, mas olhando firme para o homem, respondeu. Umbar e Harad ficarão sabendo da construção da frota, mais cedo ou mais tarde. E temo que eles vejam isso como um preparo de nossa parte para uma invasão ao sul. Com isso, poderemos incitar a guerra que estamos tentando impedir. Entendo, disse Aldamir pensativo, sem tirar os olhos dos dois homens na sala. A esposa de Aldamir entrou no aposento com uma bandeja onde se encontravam bebidas e petiscos. Colocou-a sobre a mesa no centro e com mais uma reverência saiu da sala, enquanto um silêncio incômodo pairava entre os três homens. E quanto ao capitão de Gondor, o que ele diz sobre tudo isso? Perguntou Aldamir, enquanto servia uma taça de vinho de maçã para Denethor e Aragorn. O jovem Dúnadan também se sentiu desconfortável com a pergunta, mas assim como Denethor, se mostrou firme em sua resposta. Compreendo os receios do senhor Denethor, mas não creio que seja mais possível impedir a guerra. Mordor alarga seus braços cada dia mais, e é só uma questão de tempo até que o povo do sul se una a Sauron. Tempo é algo precioso para nós agora, e não devemos perdê-lo, mas nos prepararmos o quanto antes para o que está por vir. Mithrandir, o mago, pensa assim, da mesma forma que Ectelion II, o regente de Gondor. Falas bem para um capitão. Como é o teu nome? Thorongil, venho do norte, dos Dúnedain, mas servi por longo tempo o rei Thengil em Rohan. Ele me trouxe para cá, para ajudar Gondor em sua necessidade. Aldamir ficou pensativo, olhando para Aragorn. Diz-me, capitão, quem comandará essa frota quando estiver pronta? Denethor e Aragorn se entreolharam. Eu mesmo pretendo comandá-la, senhor Aldamir. Respondeu Aragorn. Não deixaria tamanha responsabilidade para outra pessoa. Muito justo. Mas diz-me, capitão, tens alguma experiência no mar? Aragorn baixou a cabeça. A parte mais difícil chegava outra vez.
Buscando coragem, olhou Aldamir nos olhos e respondeu. Não, senhor. Mas passei por muitas batalhas e conheço os movimentos e astúcias do inimigo. Se eu tiver um bravo capitão do mar ao meu lado, juntos poderemos resistir no mar, assim como temos resistido em terra. O que não podemos fazer é ficarmos sentados, esperando os corsários do sul se levantarem e caírem sobre nós. Aldamir mais uma vez ficou pensativo, como se estivesse analisando tanto os pontos de Denethor quanto os do capitão Thorongil. A sabedoria, tanto no temor de incitar uma guerra, quanto no temor de não estar preparado para uma que parece ser inevitável. Posso lhes dar meu apoio na reunião de amanhã, mas não creio que será de grande ajuda. Aldamir virou-se para Aragorn. Se queres meu conselho, capitão, te digo para fazeres mais e falares menos. Se conquistares a confiança deste povo, farão tudo o que pedires, com ou sem o meu apoio. Aragorn caminhava pensativo no cais quase deserto. A noite avançava e Pelargue dormia. O Dúnadan, no entanto, perdera seu sono diante dos desafios da manhã seguinte. Olhava às vezes para o céu, negro e estrelado. Alguns achotes, protegidos por recipientes de vidro, iluminavam a água escura e os cascos dos grandes navios. Aragorn ouvia apenas seus passos no piso de pedra e as pequenas ondas batendo no cais. Você é o capitão que veio com o filho do regente? Aragorn ouviu uma jovem voz perguntar e, quando se virou, viu um menino de uns 15 anos costurando uma rede de pesca. Sou sim. E você? Perguntou Aragorn, indo até o jovem. Me chamo Menel. Meu pai está no navio, limpando a parte interna. Respondeu o menino, antecipando uma resposta do porquê ele estar no cais àquela hora da noite. E por que você e seu pai não vão descansar e fazem isso amanhã? O menino fungou, respirando forte o ar. Sente o cheiro? É o mar nos dizendo que devemos ir pescar o quanto antes. Como sabes isso, sendo tão jovem? Viajo com meu pai nos navios desde que me conheço por gente, capitão. Ele me ensinou, assim como o avô dele o ensinou quando era menino como eu. Vocês da Cidade Branca não entendem isso. Só conhecem pedra e campo. Com todo respeito. Acrescentou Menel, percebendo tarde demais que tinha sido irreverente. Com certeza, nossos ancestrais ficariam ofendidos se soubessem que não entendemos mais a voz do mar. Você está certo. Falou Aragorn, no mesmo tom irreverente de Menel, que sorriu para o Dúnadan. Às vezes fico imaginando, sabe? Começou Menel, sem parar seu trabalho. Um dos antigos marinheiros gritando, terra à vista! E todos correndo para a beirada do convés. Vendo pela primeira vez as terras que seriam nosso lar. Dizem que a costa era diferente, sem tantas reentrâncias, mas a queda abriu fendas para dentro, onde os rios maiores desciam. Se um dia tu chegares a velejar em um destes navios e contemplar a beleza da Foz do Anduin, costear a ilha de Tolfalas e sentir o vento ao entrar na baía de Belfalas, vai ser difícil não caíres de amor pelo mar. Tu irás demorar para sentires saudades das terras novamente. Podes acreditar no que te digo. Aragorn sorriu ao ver o entusiasmo com o qual Menel falava. Então ficou observando-o costurar a rede, conversando com o jovem sobre os segredos e a beleza do grande mar.
Aquele menino lembrava-lhe mais o antigo povo da bela ilha de Númenor do que os mais letrados sábios de Pelargir. Mais tarde, Aragorn voltou caminhando para a torre, inspirado e relaxado. Sabia o que precisava fazer na reunião. Mais uma manhã clara e limpa reluzia sobre Pelargir, e Denethor e Aragorn já caminhavam em direção à oficina de navios. Mas dessa vez, Aragorn resolveu quebrar o silêncio costumeiro das caminhadas. Se não te opuseres, senhor, gostaria de usar da palavra desta vez. Creio que a conversa com Aldamir tenha me ajudado a compreender melhor toda essa situação. Se achas que consegues convencê-los nos liberando para voltarmos a Minas Tirith, não faço objeção. Essa será nossa última tentativa. Caso não tenhamos êxito, penso em voltar à Cidade Branca e deixar que o regente, meu pai, cuide da situação ele mesmo. O povo não fará bem o seu trabalho se apenas for obrigado a isso, argumentou Aragorn. Eles serão lentos e isso nos fará perder um tempo do qual, creio, não dispomos mais. Gondor é mais forte do que pensas, Thorongil do Norte. Tu dás uma importância exagerada aos agouros de Mithrandir. É costume dele sempre trazer más notícias quando vem até nós. Talvez Mithrandir venha apenas quando a necessidade se revele. E as más notícias sejam, na verdade, sábios conselhos. Não capazes de impedir a tempestade, mas de nos proteger enquanto ela passa sobre nós. Argumentou novamente Aragorn. Se realmente é assim, só o tempo dirá. Retrucou Denethor, levemente irritado. Te dou hoje a tua chance, capitão. Seja com a vitória ou o fracasso, voltaremos para Minas Tirith depois disso. Dizendo isso, Denethor fechou a questão e entrou no salão da oficina. Havia um burburinho de conversas que silenciou quando os dois entraram no recinto. Aragorn ficou aliviado ao ver Aldamir sentado ao lado do líder dos construtores, que se levantou e cumprimentou Denethor com uma reverência. O líder se postou no meio do salão, visível para todos que estavam sentados ao redor, como em uma arena. Uma boa manhã a todos, começou o líder dos construtores. Sei que estáis ansiosos para continuardes vosso trabalho, mas é necessário primeiro resolvermos essa questão. Pois o senhor Denethor veio até nós, mandado pelo regente de Gondor, Ecthelion II, especialmente para isso. Estamos diante de uma ordem do rei, a qual não podemos ser rebeldes. Nem tampouco nós queremos desobedecê-la, respondeu um dos construtores que falava melhor. Mas queremos ter a certeza de que essa frota realmente é necessária. E até agora, nada além de previsões e agouros nos foi declarado. O líder dos construtores indicou com o braço seu lugar para que Denethor respondesse aquela questão. Mas o filho do regente, com um menear de cabeça, deu permissão para Aragorn tomar o seu lugar no centro do salão. Cumprimento a todos os bons e leais construtores de Pelargir, falou Aragorn, depois de arranhar a garganta. Vós já conheceis meu nome e minha história, mas não me conheceis de fato. Entendo vossa relutância em confiar vossos amados navios a um desconhecido que pouco conhece do mar e dos seus segredos. Diante disso, proponho uma viagem. As poucas conversas paralelas cessaram, e todos olharam com atenção para o Dúnadan. Escolham o melhor e mais confiável capitão dos navios de Pelargir. Me permitam navegar com sua tripulação em uma de suas viagens, e deixem que ele me conheça por vós e vos diga se meus atos confirmam minhas palavras. Então, sobre este julgamento, decidirei se ireis ou não construir a frota. Aquela proposta surpreendeu a todos, mesmo a Denethor, que não esperava por aquilo.
O líder dos construtores colocou a proposta de Aragorn em votação, e todos concordaram com ela. Aragorn olhou para Haldimir, que sorriu e fez um gesto afirmativo com a cabeça, indicando que o Dúnadan havia finalmente entendido suas palavras. Denethor voltou no outro dia para Minas Tirith, com os soldados de sua pequena comitiva. Aragorn permaneceu em Pelargir, se preparando para enfrentar o grande mar. Ele estava no cais, conversando com alguns marinheiros, quando o governador da cidade veio até eles, acompanhado por um homem. Ele era alto, tinha a pele morena e ressecada pelo excesso de sol, cabelos castanhos amarrados na nuca e uma barba escura que cobria parte do pescoço. Capitão Thorongil, este é Valandur, capitão do maior navio de Pelargir, o Cisne Branco. Ele foi o homem escolhido pelos construtores, o que vos levará para o mar. Aragorn fez um menear de cabeça em cumprimento, mas o homem não retribuiu. Pode guardar essas tolices cerimoniais para os governadores, capitão. Comigo as coisas serão diferentes. Me dê sua mão. É pelo aperto da mão de um homem que sabemos se ele é capaz de prender uma corda no mastro ou segurar a ponta de uma vela solta numa tempestade. Aragorn não recuou diante das palavras rudes de Valandur. Encarou-o com firmeza e estendeu sua mão. Valandur a apertou com força, encarando-o de volta. Macia demais, disse Valandur, soltando a mão de Aragorn. Vão estar cheias de bolhas no segundo dia de viagem. Quer mesmo continuar com isso, capitão? Ainda está em tempo de desistir. Ele desdenhou. Estou acostumado com bolhas nas mãos, respondeu Aragorn, sustentando o olhar de Valandur. Eu as tive por um bom tempo até elas se acostumarem com o manejo da espada. Que seja, falou Valandur, parecendo não dar importância. Partiremos ao amanhecer. Não se atrase ou iremos sem você. Valandur virou-se e foi em direção ao navio, sem fazer as despedidas formais. Ele é um pouco difícil, justificou o governador. Mas todos o respeitam aqui. Se quiser sua frota, capitão, é a ele que precisarás convencer. Farei o meu melhor, respondeu Aragorn, vendo que teria um desafio maior que enfrentar o mar de Belfalas.